Amor, eu tava imaginando aqui, tá ligado? Tipo, é mó difícil ter a cidade, né? Sim, tá bem difícil. E Isso pô. que é o nosso sonho, né? E já tá um mês e meio aberta e ninguém entrando na nossa cidade. O pior é que é verdade. Eu queria tanto ver aquela praça cheia de gente. Não, e o mais, o pior de tudo, eu queria, tipo, muito ver umas tropas nas facções, assim, da cidade, tipo, trocando tiro pra gente poder ter um PVP da hora. O pior é que o pessoal nem deu chance da gente explicar que é uma, como que é as regras da cidade, que é totalmente diferente das outras. Torramos tudo, mano, tipo, pra nada. A gente gastou o dinheiro que era pra gente casar. Papo. Achando que a gente ia conseguir morar junto e todo mundo ia conhecer a cidade e tal, e seria muito da hora. Mas é E foda. o pior que, querendo ou não, a cidade meio que deu uma afastada na gente, a gente brigou muito. Papo. O que você acha de fechar a cidade? Já que ninguém entra? Você tem certeza que é isso que você quer? Ah, eu acho que a gente tentou bastante até agora. E no nosso trabalho não serviu de nada. Eu acho que o mais certo se fazer é isso. Eu não queria isso. Ah, vamos pensar melhor, vamos ver essa semana só. Senão depois a gente fecha. Tá bom.